A menina pediu, organizou os grupos, deu todo o sistema. Aí eu fiquei pensando, imaginando o que eu vou fazer. Aí me surgiu uma ideia. Ele está presente, ele está aqui no Brasil, a experiência dele toda, ele vai todo mundo, trabalha em harmonias, né? Aí a vivência dele, essa foi a vivência dele, para apresentar a vivência dele. Eu agradeço bastante o Antônio. Sexta-feira à noite, eu fiquei pensando. Mas será que ele vai aceitar ou não? Será? Fiquei pensando, eu fui tentar. Tive coragem, fui ao Facebook dele, mandei uma mensagem. Oi, tudo bem? Eu sou surda, eu faço curso de letras libras, tudo aqui na UFAC. Aí no sábado ele respondeu, ai, foi um alívio, eu estava muito ansiosa, muito angustiada, né? Aí, ó, por conta desse vídeo, porque ele é muito, muito famoso. Então, eu quero fazer uma pergunta, você aceita fazer um vídeo falando sobre o ex-aluno da Lins? Aí disse que sim, aceito. Isso foi uma conversa com esse Facebook, depois passava pelo WhatsApp, depois ele me mandou. Foi 5 dias de conversa com ele. Legal. Mas aqui da apostila, não dá para ver só dentro da apostila. Mas aí, ó, mais tarde ele mandou para mim no WhatsApp a história, fez toda a história dele, né? Depois, ó, eu fiquei preocupada, será que eu posso mostrar? Tá ali, porque estou falando que uma pessoa dele, uma pessoa muito educada, pode fazer uma mostração da imagem dele, pode mostrar a professora Nina, pode ficar livre, ele autorizou toda a imagem dele. Eu fiquei muito feliz. O Antônio, ele é muito famoso, o Enzo também. Porque na apostila, fui procurar na apostila. Será que eu procuro o Antônio ou o Endo? Eu escolhi o Antônio ou o Endo para fazer a pesquisa e falar um pouco da história de vida deles. A história de vida dele é verdadeira. São profissionais de excelência, é muito bom. Já vieram aqui no Acre, o Antônio já veio aqui no Acre. Mas eu não tive a oportunidade de encontrar com ele. Mas quando ele vier futuramente, eu vou ter a oportunidade de encontrar com ele e conversar. Muito obrigada a todos. Muito obrigada ao FAC, os diretores do livro, o grupo. Agradeço muito. Muito obrigada.